Pois é, Titi, essa aqui eu achei dentro da grota, né? Tava lá de vacilo, eu peguei, né? Pra jogar bola no meio da rua com meus amigos. Ah, sim. Joseph, mostre suas bolas para seu primo. Minhas bolas, mamãe? Essa da Champions League é massa, ó. Bora, galinho, bom. Com as minhas bolas, né, de jeito nenhum. Joseph, que é isso? Vai brigar com seu primo. Olha a situação da bola dele. A sua está em boas condições. Vão brincar na calçada, viu? No meio da rua de jeito nenhum. Só porque a mamãe pediu. Vamos, priminho. Vou meter uma bica nos arames pra furar logo de uma vez.